Bom dia, galera. Hoje estamos aqui na Feira de Calçado, Ceará. Parabéns, tá, pra você, a Feira de Capim do Vinho. Canal Feira e a Vez de Criação do Nordeste. Se você não se inscreveu, se inscreva. É verdade, tá pedindo a comer esse bichinho? Esse bichinho aqui? 80. 80 pelo outro? Pegou esse caminhão ali, ó. Pegou 50 sacos. Tava vendendo foi de 30. Segunda-feira. R$80. R$280. Bom, é para. É dor, pé? Hã? É dor. R$280. De quem é um bodinho, meu joia? E aí, meu joia? Oi, você é o cara, meu. Você... Muito bom. Você é vermelho, você é estourado. Não cai, não. E aí, Matheus? Rapaz, é o seguinte, é porque, eu não sei, é porque a criação só traz com uma mercadoria boa, né? Qual é o preço desse bodinho pequeno? É, no cabelo. Esse bodinho pequeno, é como é o preço? Rapaz, é só um, tu quer ou quer mais de um? Um pelo outro, tá com um. Pelo outro, a 100 conto. R$100. Feira bastante movimentada, galera, a feira aqui em Campos Sales. E os preços é bom. Comprei essas duas ovelhas. Galera, aqui no preço. R$200 cada uma pela outra. Aí vamos embarcar para levar para o Pernambuco. A 200 conto, uma pela outra. Feira de Campos Sales, Ceará. Pode embarcar, peraí.